perdidas entre as cinzas. Então, da próxima vez que você ouvir sobre um grande incêndio florestal, lembre-se, há um time de investigadores seguindo cada pista, e por trás das chamas existem muitas curiosidades interessantes que moldam a nossa compreensão do fenômeno. Agora é a sua vez. Qual curiosidade sobre incêndios florestais mais te surpreendeu? Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e compartilhar com os amigos. Até a próxima, curiosos!